Oh, quero ir para a amarela.
Ainda o Victor foram embora, foi bom. Sim, como é que está? Mais um ponto, já não ficou em terceiro colocado. O que é que é? A que hora? Aí ao faltar. Faltar aqui. Vou falar consigo. Está bem. Ai, cala-te, não me agradeço. Ai, que
Era eu que não, mas você é bem. Enche de ar! É assim mesmo! Faz parte do ataque, passei para os ataques. Olha. É agora, caralho! Ah, sim, senhor, estavam dois. Não pode falhar, não podem falhar assim. Não podem falhar isto assim. Aquela hora veio uma ao contrário e está lá dentro. Sabes, mas que Ai, ora, e é esta? Esquisito!
Anda, Rui, não deixe sair. Boa, não está lá ninguém. Não chutam de primeira, pá, não percebo. Tentem, caramba, tentem. Ainda vai aqui para ter peitido assim. Vem, Nasta. Por que não tentam rematar de primeira? Se errar, aí mas jovens tentam, caramba. Calças e saias. Agora, esta é de leve. Não é? Já estão abertas, acho eu, ou não? Já. Mas olha que eu vi lá já para jogar. Até tu fechaste a porta lá dentro, depois de medir. Os árbitros têm que ir lá ir à casa de banho. Estava grande área, o barulho, não serve nada. Mas têm que estar abertas, as deles estão indefinidas. Depois eu já lá abri. É bruto! Não posso nada que ele é da magia. Olha, É um canto, atenção! Pode ser que. Opa, eu queria aprender isto, não consigo prender isto bem. Aqui. Não é preciso. E acendo o gol, creio. Não, eu deixei aqui um ferro e partiram-me. Mas a bucha, eu queria era cá meter a bucha sempre. Sim, sim, é isso. É isso que eu estou a fazer. Estou a tentar apertar a bucha e está aqui outra bucha para aí. Liga-se aí no interruptor. Se isso não tem bateria, não dá para ligar, não é? Depois,
podia ser da segunda parte. Se ele tinha dado um passo atrás em vez de dar um passo à frente, ficava sozinho, composto. Mas também adivinhar. Olha a mão, Fernando! É atrás, pá! É atrás, pá! Enche de ar! Caralho, Zé Pedro! É assim mesmo! Zé Pedro ficou à espera da bola, caralho! Vira. O árbitro fez, deu a lei da vantagem. Está bem, mas a nossa equipa é que estava com a bola. Ele estava a bola fora logo, não era? É, ao longe nem se toca assim no fundo. Não souber, que não olha para ela e não é. Mas filha, a minha está feita eu. Foi só mais que eu fiz ao meter na outra de cima, não vou na segunda. Mas outra.
Eu procuro 100%. Olha, foi para ali, nem para comprar depois. Olha, ainda traz a minha depois. O homem deles é o certo. Olha, nem assim tanto, porque é que não. Não vem para a sua. É que ele desgasta-se. É que a defesa está sugadinha mesmo. O nosso jogador estafa-se. Precisava de um gajo Mas o Peixoto foi convocado. Está no banco. Não está no banco, Peixoto. Mas o Hugo está lesionado. Está bem. Estava. Ainda estás lesionado, Hugo? Ainda. Força! Já não apanha. Já não apanha. Vai buscar a bola, pá! Queres a bola para a grande área? É que eu vou te arranjar uma apanha-bola para te dar a mão, pá! Depois, vai lá, Rodrigo! Zé! É, meninos da cidade, ao caralho! Boa! Aquele dos carapacos também não anda nada hoje! Oh pá, despacha-te! Tá bem? Mas estás atado nas pernas, pá! Ai, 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 ai! Vai só porque a mala não está tal! Oh, que tão feios! Mas o Carlito. Ele hoje está muito. O Carlito é com carne e o peixe. Olha, deixa aí! Não é daquele sítio. Ele é bom e não sei o quê, mas coitado. Ele esteve até bem para o meio campo e tudo. Ele assim defende, não pode. Ele assim precisa de ser carregado. Ele não está sugadinho. Ai, pode. O Nicoli está bem. Ele está a estar no Nicoli. Mas o Micó também não é porque não está de ponta de lança. O Micó está para servir as aulas. Também, mas o Micó entra bem para. Claro, sim.
Só que eu mando para a frente, eu não bebo, já bebo. Fala, eu mesmo nada. Mas eu ainda estava a marcar bem, estava a ver o ar. Eu não sei, a mim deu uma impressão que também que foi assim. A mim deu uma impressão que foi assim também, que bateu no nosso. Faz muita falta. Estão a cometer muita falta. Não sei. E outra. Está a marcar sobre o mais. Está sempre a marcar o mais. Mas o defesa esquerdo deles é que é o mais perigoso. Olha lá, é o doido! Enche de água, é assim mesmo! Rapou o cabelo! Calma! Onde estava a vir? Tem cabeça de marlão!